E aí, galeras e galeros! E hoje o vídeo vai ser muito obediente! Mas por que obediente? Porque, mano, eu resolvi fazer um vídeo que também saiu no canal do Mamute Congelado, que é o quê? É simplesmente que eu tenho que ficar 24 horas dizendo sim pra tudo. Isso mesmo, dizendo sim pra tudo, mano. Mas antes de começar o vídeo, tá todo mundo aqui nesse quarto? Quem? Ele! Eu! Ele! Eu! E olha o que a gente tá presenciando aqui agora, cara. O Mamute ganhando em 1.700.000 e eu chegando em E eu chegando em 100.000. Cara, está chegando, a gente vai gravar esse momento agora e daqui a pouco nós volta comigo com 100.000 inscritos e com ele com 1.700.000 inscritos. Aí, o vídeo voltou, a gente deu uma parada porque foi muita emoção, cara, Alguns segundos atrás vocês estavam vendo o Mamute com 1.6 milhão, agora é 1.7. E se você tá vendo esse vídeo no futuro, o Mamute aí do seu tempo já tá com 32 milhão. E já está sendo registrado esse momento, porque também eu tô chegando nos 100 mil inscritos, cara. Eu tô chegando nos 100 mil inscritos. Mas a gente não pode perder o foco, porque todo mundo sabe o que eu tô fazendo, porque que é dizendo vídeo, sim. Porque senão o vídeo fica desfocado. Então eu tô falando até agora aqui, mas ninguém pediu pra eu fazer nada. Então eu vou ficar de boa aqui, cara, até esperar eles falarem. Pera. Eu sabia, cara, por que eu fui falar isso? Deixa eu dar uma chinelada na sua perna. Ai, cara. Na sua perna. Na sua perna. Eu acho que eu não tenho escolha a não ser falar sim. E te reclamar vai ser na cara. Então, sim. Cara, vai com toda a calma do seu mundo, porque eu tô chegando em 100 mil inscritos, eu mereço um pouco de respeito. Pode ir? Cara, não, peraí que eu vou deixar ela mais... Nossa, cara, vai arder tudo de calda. Cara, se você dá forte, eu prometo... Já foi, já era, não, cara. Não, deixa eu dar outra. Cara, eu não tenho o que falar. O que eu vou falar? Eu tenho que falar sim. É verdade, eu tenho que falar sim. Então vai. Deixa eu fazer efeito de rindo por aqui. Ô, mano, dá forte não. Cara, pera, eu tô com vontade de fazer uma coisa agora que eu sou o cameraman. Me pergunta uma coisa. Você gosta de pamonha? Sabia! Eu sempre quis fazer isso, eu tô falando sim pela câmera. Me pergunta outra coisa, pergunta uma coisa que eu vou falar não. Você gosta de batata? Mas eu gosto. Ah, é? Você odeia os mamutinhos? Não. Então vai. Agora eu vou botar, pô. Cara, dá lá no buraco. Chegou! Ah, trolei! Eu pensei que era verdade. Ai, minha bunda! Cara, minha banda tá doendo demais. Mano, mas ainda, isso daí é apenas o começo, porque tem... Ah, não, não mostrei a hora pra vocês, gente. Bananinhas, não mostrei a hora pra vocês. Ó, agora é 11h24. Ou seja, eu tenho até amanhã, às 11h24 da manhã, pra encerrar esse vídeo. Então eu tenho que falar muito sim, mano. Eu tenho que falar muito sim. E do jeito que esses caras é, eu tenho certeza, mas uma certeza, muito certeza, que eles vão dar relaxo comigo. Mano, então já é a tarde, nós estamos aqui no carro, indo no banco, vai no mercado, vai em um monte de lugar. Vai, cara. Vai! Uhul! Vai, cara. Eu tô bebendo café. Você bebe café em qualquer tipo de ocasião desse mundo. E eu tô sendo motorista, como sempre. Nós pagamos ela pra isso. Ah, mentira. E eu quero receber muito bem. Olha o cara do dinheiro aqui. Só não sabe estacionar. Então agora a gente vai no mercado e já já eu volto a gravar pra vocês nessa jornada. Como chamar essa jornada? Jornada dos bananas. Jornada dos bananas. Então já já a gente volta pra jornada dos bananas, dizendo sim pra tudo. Mano, eu vou gravar assim mesmo. Qualquer lugar que nós parar aqui, eu vou começar a gravar. É só pra ver o que vai dar, porque vai passar um vídeo da hora. A gente agora tá aqui no centro da cidade, aqui no centro. E o Guilherme foi comprar umas coisas pra ele ser fitness. É, umas coisinhas lá, que é as coisas loucas de aveia, castanha. De granola, castanha. Bagulho muito louco, muito louco. E agora à tarde, sem celular, mostra a hora. Mas ainda tá naquele desafio de dizendo sim pra tudo, então, pra cara, todo mundo inteiro. Ah, já veio, já. Cara, eu sabia que ia acontecer alguma coisa. Eu quero que você faz 20 flexões nesse chão. E aqui tem muita pessoa passando na rua. Cara, tá no centro da cidade, cara. Vamos fazer isso? Indo no chão e fazendo. Tem que fazer, sim. Mas no é 20? É 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! 20, 20! Foi 20! Meu Deus, cara! Amanhã olhando! Corre, corre! Já não aconteceu, já não aconteceu! Cara, e agora deixa eu dar uma chinelada no seu braço! Cara, mas dois pedidos em menos de 3 minutos! Sim, cara! Sim! Claro, vou falar o quê? Não vou falar não! Filma o seu braço! Ai, não vá forte, cara! Ai, ai! Ai, ai!
Deus, com meu braço fora. Nossa, pá. Cara, bem a mão segurando a câmera, quase a câmera foi pro chão aqui. Ai, cara, tô cansado, flexão cansa. Você é louco. Agora o carro está em movimento, a gente tá indo pra outra loja aqui no centro, que também não sei qual que é. Qual loja nós tá indo, tia? Loja pra comprar uma bolsa de viagem para o Guilherme viajar pra São Paulo. Eu também. Só eles vão viajar, eu não vou viajar, cara, porque eu vou pra lá pra cidade onde eu moro lá, ver meus papis. A tia vai também. Então, cara, agora eu quero que você saia gritando na rua com os povos que tá passando. Cara, mas como vou gritar na rua se eu tô dentro do carro? Abre a janela e começa a gritar, uhul! Gritar, ah! Lixo! Tá bom então, cara, sim. Abaixando o vidro. Falar o que, pessoa? Falar o que, pessoa? Oi, aí, bom gente, dia, boa bom tarde. Dia. Boa tarde, uhul! Ai. Boa tarde! Ai. Oi! Fala meu oi! Nossa! Ele gritou, cara, com uma cara de bravo! Fala meu oi, fala vai. Meu oi! Não, tia! Tio, anda... Oi! Oi! A cara da mãe! Ah, o molequinho ali, ó, é de conhecer nós! Oi! Você tá filmando a cara dele? Tô pensando um cachorrinho aqui, ó! Você gravou a cara de todo mundo, né? É. Cara, eu... A mulher que Deus falou aquela hora, ela deu uma volta. Ela fez a cara mó estranha, essa mulher. Tá bom, cara, chega esse desafio aqui, senão o povo vai parar nós no meio da rua e começar batendo em nós. Bom, então mais um pedido concluído. Agora tá chegando no lugar já que nós falou que ia, quer comprar a mala pra eles viajar. E na volta ou lá na casa deles eu gravo e tchau. A brincadeira de dizendo sim pra tudo tá acontecendo, infelizmente, cara. Infelizmente, eu tô tendo que dizer sim pra ele e pro Gui também, cara. E por que você tá dançando sem parar aí, cara? Cara, fala abóbora. Sim, abóbora. Mas agora a gente tá indo lá comer lanche e eu vou gravar pra vocês como vai ser, mano. Mas eu também coloquei uma regra aqui, que não pode gastar nenhum tipo de dinheiro, nenhum tipo de coisa que conta dinheiro, que vai esvaziar o meu bolso. Mas eles não vão poder mudar, igual fizeram no canal do Gui. E a gente tá indo pra lá agora, mano. Então eu vou levar a câmera comigo e vou gravar como vai ser, porque... Faz parte do vídeo, porque eu tenho que gravar como que é o dia dizendo sim pra eles por 24 horas. Então, mano, a gente já volta. Gente, então nós chegamos aqui agora no lugar que nós vamos comer lanche. E, mano, nós pediu uns lanches muito top, não pediu, mano? Mas é muito caro. Quero comer, não chega logo. Esse cara tá morrendo de fome. Esse vai dar meu salário inteiro, cara, eu acho, mano. Que? Lambe o seu próprio peito, que é peito, pra quem não sabe. Cara, eu tô no meio do bagulho de lanche. Sério, cara? Sério. Sério, mano? Meu Deus do céu. Sim. Cara, não consigo. Consegui. Ninguém viu. Mano, olha a vergonha que esses caras... Ah, de novo, parça. Eu tenho que usar meus recursos, cara. Que recurso? Enquanto eu não chego lanche, come papel. Cara, isso não tem o mesmo gosto que um lanche. É pra forrar o estômago, forrar o papel, né? Faz sentido, seu imundo, mas... Sim. Mas eu sou esperto, não vou comer o papel inteiro. Vou comer um pedacinho de... Sim. Cuspi nem você comendo, eu tava pensando aqui na vida. Porque você é moço, mas eu comi, cara. Meu desafio cumprido e, mano, cara, não tem um pingo. Eles falaram junto, espero acabar de falar o que eu achei do papel. Isso não tem o mínimo gosto de lanche, cara. Não gosto de nada, credo. Então fala. Come outro, porque eu não vi. Ah, mano, não, porra. Vai me dar uma merda. Cara, come papel com isso. Com o que? Sua boca? Cabe a baba. Ah, cara, credo, mano. Ai, credo, tem que comer um papel com baba de Thiago. Ah, mas não. Credo, cara, que nojo. Mano. Sim, então. Não posso falar não, então é sim. Cara, tá até molhado, credo. Ai, credo. Credo, cara. Cuspi nele de novo. Mas isso então, Garela, a gente vai esperar chegar o lanche aqui. Quando chegar, eu mostro um pouquinho do lanche pra vocês passar à vontade. É da hora falar, cara. Cara, lixo aí. Então chegaram os lanches, mano, e olha só isso. E olha só, cara, isso. Cara, mas cadê o seu? Mano, o meu não tá aqui, mas tá chegando. Ah, moleque, chegou o meu lanche, cara. Olha isso daqui, olha. Meus copinhos, batata frita, coca e tudo que é de bom. Tira a mão do meu bacon. Ele...
isso ficou muito real. Então, mano, vou desligar aqui agora, porque agora tem que comer, cara. Porque olha o lanche, que delícia. Então não vou perder esse tempo. Então já já eu volto com vocês. Talvez não volto aqui mais hoje, mas daqui a pouco eu volto lá na casa deles, dizendo assim pra tudo. E já volto. Voltamos, galera, e ainda tá no... buguei tudo. Ainda tá no 24 horas dizendo sim pra tudo, mano. Mano, eu não aguento mais, parça. Tá fazendo muito calor aqui hoje. E eu tomei, tipo assim, uns 3 banhos, 3, 4 banhos hoje. Troquei de roupa direto. Acho que deu pra vocês perceberem no vídeo. O que você quer, cara? Tenho um pedido pra... tá gravando o quê? Tenho um pedido pra fazer. Em vez de usar desodorante, usa bom ar. Ai, minha cara, parça. Nossa, eu vou... minha cara. Vira a cara dele. Cara, falta um outro suvaquinho. Vira a cara pra lá. Tem que falar nada, cara. Por que o quê? Agora eu estou cheirosinho. Mano, não dá hora logo, mano, de acabar esse vídeo. Eu não sabia que era tão chato gravar esse tipo de vídeo, porque é muito chato obedecer todo mundo, toda hora. Tudo que eles falam, eu tenho que fazer, porque eu não posso falar não. Então eu tenho que fazer. Mas ainda bem que já tá quase na hora. Ainda bem que tem loja sem. Mas ainda bem que tá quase na hora de acabar isso daqui, porque já tá encerrando, já tá dando já quase meio-dia. Agora é 11h32. Ai, cara, falta só uns minutinhos então, mano. Nossa. Ah, então, quer ver? Ó, eu tô pressentindo que eles vão falar alguma coisa pra me pedir, porque se falta 8 minutos, é normal que eles peçam mais alguma coisa até acabar esses 8 minutos. Mas eu não tava nem pensando, mas você falou que tava sentindo. Você me deu uma ideia, cara. Eu quero que você puxe a sua barba. Tenta arrancar ela um pouquinho. Mano, mas dói demais, parça. Vai arrancar um pouquinho, tá com muita barba. Mano, mas vai doer, parça. Vai doer demais, vai doer. Deixa eu ver, uma amostrinha. Por que que 8 minutos demora? Ai! Dói mesmo? Quando eu puxo a minha barba, não dói, cara. Ah, porque você não tem barba. Mas o que eu posso fazer? Eu tenho que falar assim, mano. Mano, por que que 8 minutos demora tanto assim pra passar, cara? Doeu? Doeu pra baralho. Mano, já deu a hora, porque agora é 11h40. E o 24 horas dizendo sim pra tudo. Acabou, mano, acabou. Até que enfim, cara, acabou. Então você não pode pedir pra me fazer mais nada, porque agora eu posso falar não. Você se ferrou! Cara, mas foi uns 24 horas muito adrenalinático. Intenso e cheio de aventuras. Muito, pareceu aqueles filmes de aventura, cara, do... Indiana Jones. Do Indiana Jones, pareceu muito esse filme. E muita vergonha. Mano, a gente xingou o povo no meio da rua. Nossa, cara, que vergonha, que vergonha. E esse dia tão cansativo merece até uma dancinha agora, cara. Então, de novo, como você está acostumado a ver minha dancinha, aí vai mais uma dancinha pra vocês. Uhul! Não sei porque até hoje eles adotaram a dança como esporte da Olimpíada, mano. Mano, porque dançar é muito da hora, cara. Você gosta de dançar? Cara, olha você ali. Tá suado. Então, mano, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, porque vai chegar a notificação dos outros vídeos que você não pode perder. E vocês querem uma dica? Eu quero uma dica. Você quer uma dica, eu cara? Quero muito uma então dica. Eu vou te dar uma dica. Dê-me uma dica. Coma um banana, porque é saudável e você vai demorar mais pra morrer. A não ser... O quê? Que a não ser, cara? Que você seja acidentalmente pisoteado pelo Vantier. Então você não pode ser pisoteado por mim, cara. Você vai morrer cedo. Não pisoteie ninguém. E coma um banana.